Bem, amigos da Rede Tio Sam, se eu tivesse alguém que cuida do meu marketing, eu acho que ia brigar comigo. Porque eu acho que é o primeiro vídeo de todo o canal, quase 300 vídeos, que eu não abro com E aí, jovens. Mas não tem problema. E aí, jovens, vamos aqui para o nosso segundo unboxing de uma box do Charizard coleção Red Blue. Só que dessa vez, aquela coisa que só a gente faz. Olha só, vocês estão vendo a minha mão aqui, a minha mão também na tela. Porque, mais uma vez, se você tá chegando aqui de paraquedas, eu não consegui comprar nenhum produto das gerações, tá? Então eu abri o produto dos outros, mas produto pra mim, eu não consegui porque todas as lojas estavam tudo esgotado. A coisa mais rara do mundo é produto das gerações aí, nacional. Então agora vamos para o nosso speed unboxing da coleção Red Blue do Charizard X. Se você quiser ter um unboxing um pouquinho mais calmo também no canal, se você não assistiu ele ainda, eu convido você pra assistir. E a gente abriu também um triple pack de cada, tá? Um do Jirachi, um do Mil e um do Celebi. Na box, então, se você tá chegando aqui e não sabe o que que tem, ela custa R$109,90. Ela vem com esse Charizard X aí, full art lindão. Vem aí o código da Copag, tá aí escrito Box Gerações Charizard X, no qual vão vir 6 busters de 6 cartas na sua conta do online. Essa carta é promo e só, acabou. É isso que vem no código. A miniatura fica só na sua estante, não vem miniatura no online, não. Então temos aqui a miniatura do Charizard, linda, linda, linda essa miniatura, tá? A mesma qualidade da versão inglesa, não fique com nenhum preconceito, tá? Essa miniatura com certeza é importada, veio de fora. E aqui aquele lance que eu falei pra vocês, olha só. Esse daqui já veio exatamente da forma que eu disse. Já veio 2 busters do Pikachu, 2 do Venossauro, apenas um do Charizard e um do Blastoise. No outro tinha vindo 2 do Blastoise e 2 do Charizard, então é meio randômico. O que faz com que o que vem nessa box seja o que Deus quiser, entendeu? Vamos lá, começamos com o Magmar, um Pikachu. Temos uma energia de fogo, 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 uma double e já veio coisa boa. Sylveon, X, Full Art e um Dugtrio. Ou seja, a parte das gerações veio ruim, né? A rara veio um Dugtrio, mas a parte da Radiant Collection veio boa pra caramba. Um Sylveon X Full Art, tá ali, massa demais. Eu acho linda a arte dessa carta. Cara, a Radiant Collection é uma coleção que me toca. Vamos lá, Slowpoke, temos Paras antigão, um Zubat, Slowpoke também antigão, substituição de energia, uma coroa de flores da Resident Collection e de rara das gerações. Você vai lá, conta suas moedas, compra o seu Buster das gerações pra vir uma Rapidash de rara, ou pra vir um Dugtrio de rara, ou pior, pra vir infinitos Hitmonlee, Hitmonchan, sei lá. Machop, energia de luta, Meow, um Graveler e Radiant Collection, veio um Charmeleon e um Hitmonchan. Falando nele, né, Hitmonchan? Tá aí. Esse é o grande exemplo de um Buster Buster. Vamos lá, vamos abrir agora o Buster do Venossauro. A gente tava ali tentando ver se salva a box, porque até agora veio uma Full Art, né, na metade da box do Charizard. Vamos ver se a gente consegue tirar mais uma outra rara. Aparentemente não veio nada ali pela lateral desse Buster. Uma energia de água, um Gastly, um Krabby, um Hunter e um Máximo Reviver. E veio coisa na Radiant Collection. Da Radiant Collection veio um Pikachu, então, do Full Art, né? Ele é uma carta comum, tá? Embaixo dele, não vamos falar que ele é uma ultra rara, porque ele é uma carta comum ali embaixo dele, tá printado. Mas a gente sabe que ele é uma Full Art, holográfico e tudo mais. É como se fosse uma ultra rara dessa coleção, sim. Então veio duas coisas nessa box até o momento. Já veio meio igual a outra box do Charizard. Temos uma Ponyta, um Diglett, uma energia de grama. Vem muita energia nas gerações nacional. Isso é um fato. Vem muita energia. Opa, parece que vem alguma coisa de novo na Radiant Collection. Que é uma Diance holográfica ali com seu castelinho no holográfico. Isso aí a Copag reproduziu fielmente. As cartas da Radiant Collection estão lindas, tá? Em português. Então não perde nada, nada, nada pra coleção em inglês. Esse é o último Buster. Até agora tivemos ali só um X. Só o Sylveon X. As duas cartas holográficas que vieram são da Radiant Collection, que é um pouco mais fácil, são apenas 32 cartas. E parece que não veio nada nesse Buster, mas vamos lá. Shellder, Caterpie, Doodle, um Martelo Esmagador, um Snorlax e da Generations, um Dodrio. Essa coleção é pra quem tem coração forte, viu galera? Ela realmente machuca a gente. Ela não deixa a gente se sentir muito bem assim quando abre muitos busters. Mesmo abrindo 6 busters, a gente tem a sensação de que não veio nada de tão legal. Eu acho que o Sylveon X Full Art é uma coisa legal, mas esse Pikachu, como ele é comum e o deck do Raichu não anda vingando tanto, dá uma sensação de que
a box não se pagou tanto, mas o preço desse Pikachu é um pouco caro, vale aí em torno de uns 20 reais, e o Sylveon X Full Art ali deve ser uns 30, 35, mais o Charizard aí que a gente pode jogar uns 40, mais a miniatura, a box entra aquela história que eu acho que ela sempre se paga, mas ela vai ficando dolorida, né, a cada vez. Bom, galera, espero que vocês tenham gostado do Speed Unbox aí da box do Charizard da coleção Gerações e pronto, agora sim, temos unboxing Gerações no canal na sua versão nacional, beleza? Muito obrigado, tchau, tchau, até a próxima, fiquem com Deus, Bro Fistos Bros pra encerrar. Deixa o seu like e comentário aí, hein, compartilha esse vídeo nas suas redes sociais. É nóis!